Nossa, mano, é que se vier alguém, se vier a polícia pra abordar... Eu vou ficar no chão, porque eu tô de minha, tá? Tá, então, pode ser, então. Eles falam que tá sobrevoando a cidade. Peço manter a atitude de mesa bem aqui atrás na rádio com construções. Ué? É nós, né? Não, não é nós, cara. Porque... Deixa eu pilotar, velho, pra não dar merda. Demora dois lá, velho. Demora do caralho. Você tem os bagulhos certinhos pra botar o L, Sapeca, ou não? Sapeca? Tem bosta? Tem carteira. Tenho, tenho. Eu já tô, cara, já tô na rádio, só que não falaram nada. Quem mandou o quê, tá maluco, irmão? Tá falando pros caras atrás de nós, né? Quem vem atrás de nós, irmão? Tomar no seu cu, rapaz. Qual é teu nome, eu tô cuzão? Fala teu nome. Qual é teu nome? Ah, os caras dão multa, os caralho. Deixa eu ligar aqui, deixa eu mandar na rádio pra ver. Hã? Augustinho. Quer apertar ele? QAP, policiais, na rádio torre. Qual o modelo... Esse L aqui, né? QAP, prossiga. Não é que ele é blindado? É. Qual que é o modelo do helicóptero que vocês estão abordando o 911 aí? Eu verifiquei um helicóptero da coloração preta, só que eu não consegui identificar o modelo. Positivo, acho que é o meu helicóptero aqui, eu tô na rádio todo momento, não ouvi vocês falando comigo, não. Eu modulei, assim que eu vi o senhor passando em cima da praça, eu modulei se tem algum piloto ouvindo a rádio. Então, ah, positivo. Positivo, então às vezes não era eu não. Mas se for, eu tô voando acima do Base Bank, positivo? Qual é o seu nome? João Sushi. Como? João Sushi. Tá, o Sapeca, né? Exato. Beleza, PK, mantém o seu L aí acima do Base Bank, Arena, fechou? Ou do Base Bank? Valeu. Valeu, você tem que andar muito alto. Positivo. Sério, você tem que andar muito alto, aqui já é meu já, velho. Aqui os caras já vão ficar na milisquência nossa já, velho. Gordo. Mano, você quer... Para o quê? É só você ter essa arma na mão. Não, mas isso não tem nada a ver não, cara. Isso não tem nada a ver de arma na mão. Eles vão abordar nós, não. O negócio é só... Não, vai dar tiro, cara, tá louco? Os caras vão prender o helicóptero por 3 dias e eu tomo 100 mil, cara. Não é tiro, não. Você é louco? Ah, tá, eu pensei que era. É só guardar a arma e desenrolar. Só não pode estar. Só não pode pegar nós trocando tiro, que aí fudeu. É, se pegar na trocação, vamos ter que quebrar. É, aí tem que quebrar mesmo. Ó, olha lá. Mano, vocês viram a menina de cabelo rosa ou não? Vou ficar na Niterói lá perto, lá, velho, se der algum negócio, não. Caralho. Deixa ele se fuder, você vendeu o robôzão, vai ficar sendo vendido por UPM. Quanto do helicóptero? Perdeu o robôzão, cara, meu Deus. Você me deu. Qual a grade de ter um L e não poder fazer o que quer? Pra não virar bagunça também, né? Senão fica muito zap. Bom, eu acho que é isso.